seu Benedito, o senhor tá com quantos anos hoje mesmo? O senhor falou 70? Não, 80, né? 81, 82? 82 já. 82 já, né? O seu Benedito, daqui pra frente, o que, que o senhor espera da sua vida? Eu espero só morrer agora. Só morrer? Só mais nada. Ô, mas você não quer continuar trabalhando na horta? Você não quer? Eu quase morri esse dia. Por quê? Deu uma... acho que eu contei depois, não é pro Fabinho. Eles estavam com ar quente, mais quente mesmo, estava trabalhando na hora. Aí eu vim, estava subindo, falei, eu vou dar uma nadada, mas tinha suado. Aquele laguinho que tem ali, aquele açudezinho ali, não? Não. No rio? No rio. Aí entrei lá, um rasinho, bati por aqui, outro tinha um tamanho. Quando eu saí lá, já saí com uma tosse, fiquei doente. Veio remédio, vivi remédio. Desde o ano novo eu passei doente. Agora que eu tô bom. Tá melhorando agora? É, agora tô bom. Não comia comida, café pra mim não valia nada. Ah, foi uma gripe que forte que deu? Foi resfriado. Resfriado? É. Porque o senhor entrou na água fria, água corpo fria, quente. Corpo quente. É, tava quente tava nesses dias. Tava um forte menino. É. E a saúde sua, o senhor toma algum remédio ou não? Tomo. O que, que você toma? Eu tomo de remédio de casa só. Eu não vou no médico. Não vai no médico? Eu não. Por que, que você não vai no médico? Ah, eu não cuido muito. No médico, não. Seu Benedito nasceu onde? Cidade. A cidade é do Abir. Agora. O bairro, como que chamava? São Mateus. São Mateus? É. Mas pro lado da onde, mais ou menos? Menino pra cá. É em Minas? É. São Mateus e Minas. Menino. A cidade grande mais perto que ele tinha, como que chamava? Você lembra? A cidade mais grande eu não lembro. Onde vocês faziam compra? Acho que fazia compra em São Mateus. Eu nasci lá e vim embora de lá com 6 anos. 6 anos? É. O senhor veio pra São Paulo? Pra São Paulo. Que lugar o senhor veio pra São Paulo? Vim aqui em Lagoinha. Lagoinha? É. Mas qual Lagoinha é perto de São Luís do Paraitinga, Cunha? Não, Lagoinha que vai dentro mesmo de Santa Bárbara. Ah, tem uma Lagoinha aqui? Tem. Eu não conheço. Ah. E a data que o senhor nasceu, o senhor sabe, não? A data eu sei. Que data que é? 36. 1936 o senhor nasceu? De julho. Junho. Junho? É. O dia, o senhor sabe? O dia não. Oh, só sei a data. A data? É. Tá. Ô, seu Benedito, como que era o lugar que o senhor nasceu? O senhor lembra até que o senhor viveu até 6 anos? O senhor lembra ou alguém contou pro senhor como que era? Alguém contou que lá eu não lembro. Não lembra? Não. Que jeito que era lá? Eu sei que era muito fria. E foi terra boa. Terra boa? É, terra boa. E o pai e a mãe faziam o quê? Fazia lavoura. Lavoura? É. Plantava cana, arroz, feijão, fumo. Plantava de tudo. Mas a terra era deles ou não? Não, era arrendada. Arrendava? É. Depois pra cá, onde aqui perto da terra que estudou, que era deles. Ali era deles? Ali era. Eles compraram? Compraram. Uhum. 19 arqueiros. E a casa onde o senhor ficou até 6 anos, era do que? O senhor lembra ou não? Sapé. Era de sapé? É. Tá certo. Bom, mas já que o senhor não lembra muito, então vamos falar da banda de cá, né? Quando você veio pra Lagoinha, né? É. E então, quando vocês chegaram em Lagoinha, o que que é a casa, jeito que era a casa aqui? Não tinha casa, foi feito. Foi feita a casa? Casa de pau a pique. Pau a pique também? É. E o senhor lembra fazendo ou não lembra? Não lembro. Lá lembra? Não lembro. O senhor ajudou também? Ajudei, eu já tinha uns 10 anos já. Ah, o senhor tinha 10 anos? Ah, tá certo. Mas então quando vocês saíram de lá, o senhor tinha 6, né? Seis, o senhor falou. É. E esses 4 anos o senhor ficou aonde, será? 4 anos fiquei em Santa Bárbara. Santa Bárbara? É, que meu pai tinha um terreno em Santa Bárbara. Herança. Herança. É. Aí vendeu lá, comprou pra cá, 19 arqueiros. Uhum. É. Tá certo. Então, essa casa de pau a pique que vocês construíram, como que constrói uma casa de pau a pique? Porque o pessoal não conhece casa de pau a pique. É. Corta o pau, fica esteio, põe trava, encadeia, põe ripa amarrada de cipó, cobre chapé e barrinha de barro. Uhum. E a madeira que usa para fazer isso? A madeira do esteio é uma, né? É, do esteio é uma. A madeira
que põe os três grossos e põe umas travas, põe assim, e depois põe um pauzinho de pedra assim, e marca com chacoalha assim, e barreia e pronto. Uhum. É. Tá, mas o senhor lembra que madeira que usava para fazer o esteio? Lembro. Que madeira que é o nome delas? Cajarana. Cajarana. É. Aquela vermelha. Vermelha. Tinha muito, né? Tem outras que usa para esteio ou não? Tem. Tem peroba, tem gotambu. Canela preta. Canela preta. Canela preta é muito difícil. É mais difícil, né? É difícil. Mas tinha muito. Aquela peroba d'água? Peroba d'água. Presta também? Presta também. Presta. É bem grossa, presta. Ela grossa, presta, né? Presta. E as outras madeiras que usava para fazer, por exemplo, para fazer as linhas? É o jucuterão, capixinguinha. Capixinguinha. É. Peroba d'água também, que dá água, bem geral. Peroba d'água tem duas qualidades. Tem duas? Tem. Tem as peroba d'água pequena e tem uma asa branca. Uhum. E tem também o tamanqueiro que dá direitinho mesmo. Aham. Uhum. Lá uma uva mesmo, põe os abos também. Uhum. E para barrote, para apanhar de pé, para amarrar a ripa, é pauzinho, até pauzinho fininho. E para amarrar a ripa, é a carapau, senão taquara. Taquara mambu, você conhece, né? Conheço. É. E os cipó que usava, qual que era? Cipó-cambira. Cipó-cambira. É. Tinha muito com cipó-cambira. Aham. Uhum. Cipó que era um laço, foi tirado, era um laço fininho, gostoso, né? Tinha cipó-cambira, cipó-barbante, uhum, fininho também, pra cortar, era muito bom, muito fino. Aham. Uhum. É. O barro para barrear, pode ser qualquer barro ou não? Não, barro bem vermelho. Bem vermelho? É. E vocês rebocavam? Rebocavam, corta um pouco de chapéu, põe no meio, pisa e vai batendo a parede, um por fora, outro por dentro. Uhum. É, passando a mão assim. E aí, depois para rebocar, tem que esperar secar, né? Tem que esperar secar. E ele seca e passa uma aguinha nele, aí as mulheres baixam, aí passa o barro branco, ficava igual esse aqui mesmo. Ficava igual esse aqui? Ficava, tinha muito barro branco. Só que não ficava lisinho assim, né? Ficava lisinho. Ficava? Ficava, ah. Ele deslizava com pano, passava o pano assim, ficava... Com pano. Igual a parede aí mesmo. Aham, uhum. Legal. E aí, vocês tinham banheiro nessas casas que vocês construíram? Não, era no mato. Tudo no mato? Tudo no mato. Mas fazia uma casinha ou ia no mato direto? Fazia uma casinha no mato assim, mas era fora, claro. Sei. Apanhava... É. Água dentro, fechava água com bardo, para limpar. Para limpar com bardo? É, com bardo. E para vocês se limparem não tinha papel higiênico, né? Não, era mato. Era mato? Era mato. Qualquer mato servia ou não? Tinha os melhores que servia? Tinha esse mato que a turma fala que é saia branca. Saia branca? É. Ah, um que dá uma flor virada para baixo? Isso, tem também. Uhum. É, esse aí nunca ninguém falou. Tem um que falava aquele carção de velho, que é uma. Dá uma folha peludinha, que ele é bom também. É, que também é bom. É bom. Que dá uma florzinha amarelinha. Amarelinha. Isso. E banho, como que vocês faziam? Banho bacia. Bacia? É, água quente. Bacia de metal ou não? De metal. Esquentava água no fogão de lenha? Esquentava o fogão de lenha. Tudo era fogão de lenha mesmo, não tinha fogão a gás. Uhum. E a luz, como que era? A luz de querosene. Querosene. É. Comprava o querosene? Comprava. E a mãe não fazia azeite de mamona? Fazia. Fazia? Fazia. Você ouviu ela fazer já? Já, a minha mãe fazia. Via, quando acabava o corredente, panhava o azeite numa vasilhinha, um paviozinho, panhava fogo, que era a noite inteira. A minha mãe fazia, minha avó fazia. Fazia sabão também? Fazia. E o seu Benedito, quando ficava doente, como que você se virava? Remédio mato. O senhor lembra alguma? O senhor já ficou doente lá alguma vez? O que a mãe dava pro senhor? Dava camomila, que aqui nem tem mais. É, camomila, hortelã, erva doce, tudo. Era isso. Carqueja, boldo. Carqueijo, o chimango. Matimango. É, matimango é remedião. Remédio? Pra que é o matimango? Pra dor de estômago. Dor de estômago? É. Uhum. E o senhor começou a ajudar? Lá, o seu pai e sua mãe com que idade? 7 anos.
7 anos. Eu não fui na escola nem um dia. Não? Não. Só não foi porque o senhor não quis ou que não porque deu? Eu não tinha, era pago, os pais podiam pagar, né? Era pago? Era. Escola pago? É, eu chamava a professora na casa e ia ensinar na casa. Ah, é, tá. E é. Seu pai não tinha dinheiro para pagar isso aí? Não tinha dinheiro para pagar. E o que que o senhor era o serviço que o senhor fazia lá com os pais? Arroz, plantar arroz, feijão, milho, mandioca, batata, fazia de tudo. Tratar de porco, tirar leite. Tirar leite? É. Pegar lenha? Pegar lenha, picar lenha. Era de tudo. Carregava lenha nas costas, de avião de lenha, jogava, picava por tamanho assim, recolhia esse cantão de lenha. Era o serviço nosso. Serviço da criançada? É. Torrar farinha. Tá, torrar farinha? Vocês faziam farinha? Fazia, chocar arroz de pilão. E vocês faziam farinha como? De mandioca ou de milho? Fazia de mandioca e de milho. Nós tínhamos um enjolo e tinha um relador de relar mandioca para fazer farinha. Uhum. Fazia fumo. Fazia 10, 12 arroz de fumo por mês. Mas, seu Benedito, então, vocês vendiam isso, né? Porque vendia. É muito. Vendia. Como que vendia isso aí? Vendia os quilos. Tá, mas quem, vocês iam vender em alguma cidade ou o pessoal comprava lá? Comprava na casa e quando sobrava bastante, né, que fiz bastante, apanhava o nome de burro, levava o Monteiro, que era para São Francisco, levava para São José, rolão de fumo. Botava no lombo do burro? No lombo do burro. No jacá? No jacá. Cargueiro. Capado, matava o capado, abria, furava a perna do capado. Apanhavam a correr, jogavam na banda cangada, outra banda levava lá para o Monteiro, São José, galinha no jacá, no cargueiro, mas no jacá também. Sim. É. O senhor já fez isso? Já fiz muito. Eu ganhei muito dinheiro com isso aí. Quando eu tirei 15 anos, eu levava tudo chamando lá para o lixão e o autozinho, 80 francos. E levava aquilo lá, vendia aquilo lá. Pegava, comprava um saco de açucão, aquele açucão meloso, o senhor acho que conheceu dele, da pedona assim. Sei qual que é. Jogava no cargueiro, repartia, jogava no cargueiro, batia lá no portão. Voltava para casa. É. Porque açúcar vocês não mexiam então? Não. Tinha cana, mas nós gostávamos do açucão, fazia doce, ia fazer um arroz doce, fazer doce dele. Uhum. Cana, meio esqueçador. E para fazer o café? É. Café de garapa? De garapa. Pó, torrava na casa, focava no pilão. Nossa, mas a família sua fazia tudo, fazia então, né? Fazia tudo. Se virava. Aí meu pai foi endireitando de vinho, endireitando. Comprou de nós aqui de terra, mais. Aí pagava o camarada. Tinha 18 camaradas que trabalhavam por dia. Nossa, bastante, né? É. Tudo na boia nossa. Tudo na boia sua. É. Tinha a minha mãe e duas irmãs faziam aquele tachão de comida assim, apanhava lá, apanhava um furuco, um pano na cabeça assim, levava aquele tachão de comida lá na volta. 10 horas eu almoçava lá. 10 horas? É. E o café era meio-dia e meio, estava lá também. E janta 5 horas, estava pronto na casa. Panelão de arroz para lá, feijão para cá, osso de couro. Não comia sem carne também. Não comia sem carne? Não, isso era comigo. Não fosse carne, era torrima, aquele escorão, muito gostoso. Uhum. E pão vocês não conheciam, né? Pão não. Pão que era muito difícil. O que vocês comiam no lugar do pão? Comia com a farofa de torrima com farinha de mandioca, farinha de milho. No pilão, né? No pilão. Fazia com chocava, carne seca no meio. Uhum. Esse era mais fácil para nós, né? Que matava gato, deixava carne fina e carne na lata também, não faltava aquele lombão assim. É, todo dia nós seis comíamos um panelão de virado de feijão com dois lombão da cidade e vinha dois canecões de café e comia uma roça. Era gostoso esse tempo. Hoje, as turmas, que criança adulta, comer uma carninha meio gordinha já sai cursando na hora. Sai cursando. Sai. Não aguenta, né? Não aguenta. Essas comidas fortes é pra quem trabalha mesmo, né? É. Tá certo. Ô, seu Benedito, voltando lá pra trás de novo, do que vocês brincavam quando vocês eram criança? Cavalo de pau. Cavalo de pau. É. Quantos irmãos vocês eram? Era 9. 9 irmãos? É.
O senhor é do que número dos irmãos? Mais velho, mais novo? O mais velho é João, Zé, o Tião, o Vicente é do meio, o Pedrinho é o segundo. E eu era do meio também. O senhor estava no meio? Estava no meio. Então o senhor tinha irmão mais velho e mais novo? Mais novo. E tinha duas irmãs mais velhas, era a Gerarda e a Dita. Uhum. E depois veio o João, o Zé, o Tião, eu, o Vicente, o Pedro e o Caçula. Então, vocês brincavam de cavalo de pau? Cavalo que mais? De pau. Tinha mais brincadeira aí? Tinha. O que mais? A cavalo de pau e juntava aqui com dois pauzinhos assim, ah. Era vaca, e o dinheiro era foi de mato. Estilingue, não caçava passarinho? Caçava, eu tinha estilingue, mas disse lá assim, pois nós não fazia, e ia no barro branco, pegava, rolava aqueles pelotinhos assim, do tamanho assim, queimava, apanhava um bonazinho para ir pro mato. E caçava mesmo. Caçava juriti, caçava rola. Rolinho, tico-tico. Comia tudo isso? Comia não? Tudo, pendurava tudo. A minha mãe pelava, pendurava, apanhava. E apanhava o sal, deixava fazer quebradão de farinha assim. Mas fritava depois? Fritava, bem fritinho. Tirava as tripas e fritava? Quando com arroz, água toda. E caçava mais alguma outra coisa não? Caçava. Antigamente podia caçar tudo. É. Bicho que tinha no mato, paca, viado, porco do mato. Macaco? Macaco nunca nós matamos. Porque é esquisito, parece gente. Parece gente. É. Ah, eles falaram macaco. Uma vez um cunhado meu queria dar um tiro no macaquinho no mato. Eu já tenho 19 anos, eu tava com ele, falei, ia chamar o Gerardo Rosa. Falei, Gerardo, que se der um tiro nesse macaquinho, eu vivo e dou um tiro já também. O senhor que não deixou? É. O macaquinho tava com o macaquinho nas costas, dava benção, tinha. E ele com a cingada, falei, não atira. Aí falou, não vou atirar porque você é louco, falou pra mim. Ele ficou com medo, né? Ficou com medo. Eu era 19 anos, mas não pensava nada aqui, né? Matar, tinha na cadeia, linha, né? É. Voltando lá nas brincadeiras. Vocês brincavam de mais alguma coisa? Você lembra? Lembro. Brincava de pepeca, de palha. Juntava com punhada, meninada, batia pra lá, batia pra cá, batia pra lá. E as meninas brincavam junto com os meninos? Brincava. Todo mundo. Todo mundo junto? Todo mundo. Vocês cantavam, não lembra de cantar? Cantava uma lemar lá, um bocoiá pra estar desafiando o outro lá. Depois eu largava daquilo e ia jogar a malha. Ah, jogava malha. É. Apanhava um toquinho lá, um toquinho pra cá, e cada um com duas chapas jogava lá, corria pra lá dentro. Aí acabava aquilo, suava, né? Ia no lagoão, né? Tudo nadava. Nadava. É. Rapazinho, menina, tudo junto lá. Mas de roupa, né? Tudo de roupa. De roupa. É. Que as meninas antigas não é igual hoje, não, que anda com toquinha, é tudo saia comprida, né? É, e entrava na água de saia comprida, né? Saia comprida. Aham. Uhum. Molhava, depois corria pro quarto lá, trocava a roupa, ficava brincando de novo, né? Aham. Mas que dia, que hora que vocês brincavam? Porque vocês ajudavam tudo, pai e mãe, né? É, mas não, ajudava. O leite tirava cedo. Porco, quem tirava leite, quem tratava de porco, tratava. Aí de assunto não apanhava nem jogar o carro, não torrava café, não fazia nada. Uhum. Eu ficava tudo descansando mesmo, bagunçando terrível. Ah, de assunto. É. Tinha muita festa por lá não? Ah, tinha. Quase todo domingo tinha festa. Quase todo domingo? Quase todo domingo. Mas festa da igreja? Na igreja, Santa Cruz. Santa Cruz? É. Às vezes na casa mesmo. Uhum. É. Eles faziam terço na casa. Tinha a folia de reis que visitava lá? Tinha. Tinha? Tinha. E o senhor sabe de onde que era a folia? Vinha de longe ou era dali mesmo? Ah, vinha de longe. Eu vim lá de São Mateus, de fora lá. Uhum. Tinha Moçambique. Moçambique também? Aquele de pauzinho, assim, sabe? Isso, era bonito. É. E o pai tocava alguma coisa ou não? Tocava. Meu pai era violeiro. Seu pai era violeiro? É. E nenhum filho aprendeu com ele? Aprendeu dois, o João e o Paulo. E está vivo ainda não? Não, morreu lá e o Paulo morreu aqui. Ah, tá. Paulo casou, ele morou
naquela casa lá. Ainda estava chovendo, os camaradas correram, ficou na roça, caiu um raio no cabelo dele. Nossa, morreu com raio? Com raio. Oh, que... Morreu no 20, 45 anos. Uhum. Esse era violeiro? Isso era violeiro. E o pai fazia música ou ele tocava a música dos outros? Meu pai fazia e tocava os outros, saía pagode, via aquele lá, cantava aquilo. O senhor não lembra nenhuma música dele? Eu não lembro nenhuma música. O senhor não cantava também? Eu não. Então, a gente tava falando de festa, né? É. Eu quero saber como que os meninos conheciam as meninas pra namorar, pra casar. Como que era? Ah, a gente ia na casa lá, de longe, conversava e de longe depois ia chegando. Mas não era igual hoje, não. Conversava na casa, longe do pai, eu não conversava, não. Tinha medo. Já era, aqui de primeiro era muito ruim, muito valente, brabo. Mas medo de quem? Medo dos pais. Dos pais? É. Mas e como que o senhor conheceu sua esposa, por exemplo? Foi onde? O senhor lembra a primeira vez que o senhor viu ela? Lembro. Como que foi? Foi na casa, numa festa. Mas eu já era mais relaxadinho mesmo. Eu conheci ela numa vez, outra vez já carreguei ela na garupa de cavalo. Ah, é? É. Corajoso, hein? É. E cheguei. Aqui, ela era novinha, Eu tinha já 22 anos, ela tinha 16 anos. Uhum. Aí eu, aqui, eu falei, amanhã, domingo vem, eu pedi o casamento. Aí cheguei e falei pro velho, é o João Barba. Aí eu falei, ah, não tem idade. Falei, então a amizade é mesmo, não vou mais te curar não. Aí eles nem foram procurar eu. Depois eles foram procurar? Foram. Mas demorou ou foi logo? Um mês. Um mês? Um mês certinho. Ah, eu acho que eles foram assuntar pra ver quem que era o senhor, né? É, mas eu já conhecia meu pai. Ah, já conhecia? Já. Mas não conhecia eu, porque eu não parava muito em casa, porque eu trabalhava pro pai, trabalhava pros outros, né? Ah, o senhor gostava de trabalhar pro outro, pros outros também? Uhum. Mas só que era assim, aquele tempo, nós ganhávamos 3 mil reais por dia. Uma notinha de destão, uma de destão e uma pratinha de 2 mil reais. Era 2 mil reais. Aí, mas repartia, eu ficava com metade era meu pai também. É isso que eu ia perguntar pro senhor. É, metade. De primeiro era tudo do pai? Tudo do pai. Aí com que idade que o senhor começou a repartir pro pai? Com 22 anos. Ah, com 22 anos? É. Aí eu reparti. No meu casamento, eu já tinha dinheiro. Ah, o senhor já tinha economizado? Já. Como que o senhor guardava o dinheiro? Não era no banco? Não. Onde que era? Gado, eu comprava o gado, apanhava no gado. Ah, o seu banco era o gado, era então. Era o gado. Às vezes morria algumas, ganhava muito dinheiro, que tempo era baratinho. Era barato? É. Uhum. E o pasto era de quem? Era seus? O pasto era meu mesmo. Era seus mesmo? É. Mas e se eu preganhava só gado ou preganhava outras coisas também? Não, preganhava tudo. Era gado, era galinha, porco, cabrito, cavalo, tinha de tudo. Traia também? É? Traia, tudo bem arriadinho. Tudo o senhor preganhava? Tudo. Que dentro de gente eu ia me ganhando. Aham. Uhum. Meu pai falou, parece cigano. Falar em cigano, não aparecia cigano lá de vez em quando, não? Aparecia. É? E como que era o cigano? Quando era a mesma coisa, mas só que era onde eles ficavam, eles faziam uma barraca de encerado, levavam 40, 50 animais, apanhavam no parquinho, sem falar, sem nada. Eles nem pediam autorização, nada? Nada. Já ia usando seu pasto, usando assim? Usando pasto. Ficava 2, 3 dias e saía. E o pai e a mãe não avisavam que esse cigano era perigoso, que podia roubar a criança, não? Avisava. É? É. E? É, mas... A primeira namorada ali foi uma ciganinha. É mesmo? É. Eles arrancharam lá, tinha uma menina bonita mesmo. Aí eu fui lá, né? O cigano lá falou, minha filha namora casa. Eu falei, que não é casa. Aí, mas ela era muito novinha, ela era novinha também, foram embora, não vinha mais casa dele também. Mas o senhor falava namorar, mas namorar era só porque trocava uns olhares? É, então, não tinha esse beijo que tinha hoje. Uma conversinha só e pronto. Só. E quando ia casar mesmo, de verdade mesmo,
Vinha na casa da namorada, mas ela ficava longe, a gente ficava longe. Se o pai ficava sentado, sem a mãe lá também, escutando conversa. Todo mundo era assim, né? Todo mundo. O senhor, a gente estava falando de cigano, eles falavam diferente, o senhor Benedito? Ou a língua deles era parecida com a nossa? A língua deles era parecida com a nossa. Mas mesmo. Não falavam um jeito meio diferente, cantado, meio diferente? Falava meio cantado, meio gritado. Meio crispado? É, gritado. Ah, gritado. É. Ah, tá. Uma vez um cigano, eu estava ganhando um carro, ele tinha um burrinho muito bom, ele queria criar, falei, eu vou ganhar. Naquela, ele estava gritando comigo, falei, mas você está gritando comigo, eu não sou surdo. E aí? Aí a cigana, a esposa falou, não, é o jeito nosso. Aí eu falei, eu quero tanto de voto. Ele deu umas votos no colo, eu queria, parece que 70 era 600 mil reais de voto do burrinho. Ele deu uma voto ali, falei, eu vou, é meu burrinho. Levei. Cavalo bonito, bonito mesmo. Chegou o cavalo velho, tinha passado tinta no cavalo. Passou tinta? É. Mas como que passa tinta no cavalo, seu? Passa essa tinta óleo no cavalo, tinta só pretinho igual. Ah, é? É. Mas então ele enganou o senhor? Enganou. Aí meu pai olhou, falou, esse cavalo que você tem não vale nada. Eu falei, eu boto lá. E aí? Aí voltei. Cortei, falei pra ele, falou, não, o cavalo é novinho, falei, o cavalo é velho. Agora nós vamos trocar ele naquela égua lá, e eu não voto nada, senhor. Aí, ele, eu quero outro grande voto. Falei, nem um tutão. Pode pegar a égua e pode vir aqui, só fica o cavalo. E se o senhor não quiser pegar, eu nem vou deixar o cavalo dado, senhor. Ele falou, seu rapaz, o senhor quer ser bom na boca mesmo. Leva égua. A égua era boa. Antigamente, cigano, depois bobeu as outras, era de gamado. É. Ele ia até hoje, acabou a ciganada, né? É, não vê mais eles não andando, mais. Né? É. E eles não vendiam coisa assim, de cobre? Vendia. Vendia. O meu pai comprou muito tachinho de cobre, de tachão, antes de fazer rapadura. É. Comprava dos ciganos. Dos ciganos. A mãe fazia muito doce? Fazia. Tempo de goiaba, fazia um montão de doce em goiaba. Fazia doce de banana, nós tínhamos muito bananá lá. Tinha bastante bananá. E o açúcar que usava, qual que era, o senhor lembra? Lembro. Antigamente era preto. Depois passou pro sucão. Aí muito gostoso, passou o açúcar refinado. Aquele cristal, né? É, o cristalzinho. É. Aí depois para cá, depois inventou um color de qualidade de açúcar, né? Tem muitos tipos agora, é, né? É isso mesmo. Ô, seu Benedito, vocês não tinham rádio lá? Rádio não. Não? Não tinha rádio nem televisão que tempo. Mas o pai tocava, né? Tocava, só tinha viola, sanfona. Uhum. Eu tocava sanfona. Tocava também. Sanfona também? Tocava. Ele saía em pagode tocar mesmo. Uhum. É. Quando tinha festa, a turma chamava ele? Chamava. Fazia pagode em casa. Ô, seu Benedito, ia assim, não tinha rádio, né? Tinha e rádio. O pessoal de certo contava umas histórias, não contava? Contava. O senhor lembra as histórias que eles contavam? Não, eu lembro muito pouco das histórias. Que história, que tipo de história que era? Eles contavam muita história de tempo ruim, cair não sei o que, ladrão, é só que eles contavam, é o que tinha mesmo para eles contar, né? Mas não tinha Pedro Malazarte, assombração? Assombração tinha. Tinha? Tinha. Mas o senhor já viu assombração ou não? Eu já vi. É? Tinha a arma perdida, tinha o cavalo sem cabeça, tudo. Mas conte para nós então essas histórias. O cavalo sem cabeça é um pouco que dá no ar, assim. Como que foi quando o senhor viu? Eu vi não faz muito tempo não, acho que foi uns 6 anos. Morava lá no Cotidante, sozinho. E eu tava, eu podia caçar, eu vi um foguinho lá no ar, no Padre José Luciano, no chão, assim. Mas longe de casa. Aí eu saí e disse, você não tem feijão pra você comer não, pra você estar caçando a hora dessa.
E xinguei, velho. Falei, seu filho da puta. O fogo levantou assim, velho. Um de lá, o de cá, e aprumou na minha banda. E eu na porta da minha casa, assim, que deu olhar pra lá. Aí quando ele chegou, acho que um chegou, 100 metros perto de casa, eu mandei a porta da casa, bap! E deitei na cama, fiquei quietinho. Cachorro, quando tinha dois cachorros, vagando, cantando. Aí eu falei, é o capaz sem cabeça. Aí no outro dia eu levantei cedo, e aqui até aqui de casa mesmo, porque dá um rastinho redondinho assim, ó. Tinha um rastinho de abacinho de casa lá, tinha um rastinho. Aí eu com o bailarinho, que era o dono terreno lá, chegou e eu falei, o que é esse rastinho aqui? Ele falou, o cavalo tem cabeça. E aqui tem mula, tem cabeça, tem tudo, tem pantano. Aí eu falei, ah, não tem nada. Aí eu estava contando para aquela hora que eu bebi, aí me disse, eu falei, eu vou no baixo, vai lá perto, lá, cheguei lá. Aí encontrei com os amigos, arrei bebendo, fiquei lá quando deu meia-noite, eu saí embora. Aí a turma falou, você vai contar com a mula sem cabeça, porque eu quero encontrar uma com bala nela, não dá uma bolinha. Aí rapaz, quando eu cheguei no porteiro, que eu levei a mão no porteiro, porque o porteiro tinha botão lá. Eu falei, sai daí! Nada. Eu falei duas vezes. Aí eu não vi mais nada. Caiu pra trás. Eu acordei às 2 horas. Aí já tinha saído a porteira. Já longe de casa. Mais longe que daqui em São Francisco, morro assim, assim. Aí eu falei, mas ele é quase que jogou eu mesmo. Aí eu que lembrei, falei, mas eu tava com um pacote de pão, um queijo na mão e um litro de pinga. E tava com 1.400 no bolso. Chapéu. Cheguei em casa, bati a mão no bolso, nada. Chapéu, nada. Falei, mas eu tinha comprado as coisas para onde eu fui. Que eu fui agora, que vem chegando aqui. Aí voltei pra trás, tava tudo onde eu tava sentado, fiquei deitado. Tava tudo lá? Tá. O dinheiro saiu do bolso, que eu não apanhava na carteira. E tava um papelzinho assim, chapéu lá, os espinhos assim. O queijo, pacote de pão, falei, tá aqui, eu fui embora. Quando eu falei, falou, não é nada, é que você ficou bêbado. Eu falei, eu tava chapado mesmo, mas eu sabia o que eu tava fazendo. Aí eu vim embora pra casa de novo. Essa foi uma vez que o senhor encontrou? Uma vez. Quem mais que o senhor viu? Depois eu vi. Essa eu vi mesmo. Eu tava trabalhando lá embaixo. E eu vi um filho do cunhado meu, que chamava Lindizete mesmo. E nós ia longe. Aí fiquemos na casa do patrão, jantemos, fiquemos contando casa lá. Quando deu 11 horas, eu falei, vamos embora aí. Não, tua irmã tá vivo lá ainda. Aí fica aí, perigoso, que lugar tem um cavalo que anda lá. Falei, vai passar, nós monta cavalo nele. E fuma. Eu, na frente, que foi nas costas, o rapazinho era de menor, ele tinha uns 14, 15 anos. Junto comigo, quando eu estava encostando assim. Ele falou, seu dito, o hambúrguer aí. Falei, pega aí, nós vamos cavalo, tá longe ainda. Ai, rapaz. O bicho estufou assim, encostou e fazia assim que fogo, o voz dele. Eu falei, não vai pra trás mais não, vamos me secar, não ia cavar não. E o moleque, tanto neto, grudava né, assim, arrastava pra trás, né. Falei, larga a mão, vem, parei comigo, vamos embora. Aí chegamos, fomos embora pra casa. Aí chegamos lá, fomos pra dentro, fomos tomar banho na bacia ainda. E lá eu me casa. Aí no dia, levantei um cedo, falei, você vai hoje, Zé? Vou. Você não ficou medo do cavalo que nós encontramos no caminho? Fico, mas vamos lá, nós vamos ver. Aí passei lá. Não tinha raça de cavalo, não tinha nada. Aí eu chego, conto para minha cunhada, chamava Maria, falei, ó Maria, nós encontramos com um cavalo na estrada ontem, não tem raça. Falei, o Antônio já viu ele lá. Aí ficou com isso mesmo. Depois disso eu vim embora para baixo. Agora lá embaixo. E eu vinha tudo dia no bar, já te adoro ali onde era uma soró. Chego lá, fiquei lá, depois vi um cachorrinho branco, acompanhou eu. Foi embora comigo.
mas só um barranco, assim. Casinho com de porta ali, assim. Aí eu cheguei em casa e falei pra eu tinha mulher ainda, falei pra ela que eu vim. Eu tinha um rapazinho, um neguinho alto, já era filho de compadre de porta. Falei, eu queria ver ele. Falei, você queria ver, você vai ver o abusão que você vai. E ele vinha, levava queijo pro jacador de noite. O cachorrinho montou assim, quase matou ele. Mas. Aí eu falei, vai mudar, não, vai. Aí eu não mudei mais não. Mas já, medo só não tem, né? Não. Medo não tem, não tem medo. Medo de nada? Nada. Eu morei 12 anos sozinho, lá onde eu fui lá para o senhor. Saí de noite, vim, só vi esses dois, esses cavalos sem cabeça e esse pantalho no porteiro. Só esses dois, seu Só esses dois. Tá certo. Eu tô lembrando uma coisa, como que vocês faziam quando tinha dor de dente, seu Benedito? Que jeito vocês curavam isso? Eu curava com álcool. Álcool? É, já na boca. Jogava álcool puro? Puro. Cozinhava a boca, se saiu coisa, já estava. Não era nem pinga, era álcool. Álcool mesmo. Álcool mesmo. É. O senhor já ouviu falar de taiúva? Taiuveira? Já. O leite da taiuveira não era bom também? Aqui eu nunca punha a boca, mas tu falou que era bom. Você já ouviu falar, né? Já. Mas nunca usou? Nunca usei. Então, eu tava falando com o senhor ainda há pouco, antigamente não tinha esses remédios que compra em casa de rural, né? Tinha nada. Vacina, nada disso? Nada. Como é que vocês davam as coisas para criação? Porque tinha umas coisas que usava, por exemplo, quando machucava, colocava o que assim, né? Ferida, berne? Como... Eu apanhava, que apanhava no berne do gado era negovão com óleo queimado. Ah, mas já tinha negovão então? Já, negovão já tinha. Negovão é antigo já? É antigo. Mas criolina não usava? Você não usava criolina também? Criolina dava. Dava também? É. Pra mesma coisa? Pra mesma coisa. Apanhava criolina no sal pro gado. Ah, apanhava criolina no sal? Apanhava. Aham. Alho no sal. Alho no sal? É. Mas como que era o alho? Esmagado? Esgaiava ele, apanhava com tudo. E o gado comia com sal mesmo? Comia. Apanhava cinza. Cinza? É, de fogão. Cinza de fogão? É, mexia o saio arrebentava, assim, apanhava, torrava, apanhava o colchão pro gado, assim, pronto. Aham. Uhum. Era a vacina que tinha pro gado. Não vacinava injetório, manquinha, pra nada. Pra nada? É. Mas não tinha uma coisa que o senhor falou pra mim, tarto, que o senhor usava? É, tinha tarto. O tarto era pra dar pra cavalo. Cavalo? Que dava o garrotinho. Na garganta, ele ficava tossindo, dava pro gado. Mas isso enfiava no rastorinho e apanhava. Assim enfiava no que comia aquele ponto. E quando que era em que remediava, pegava o bicho, amarrava, enfiava uma garrafa na boca dele, ou tinha apertando na garganta. Enfiava depois. Pro lado assim na boca, né? É, lado, é. E aquele outro pinhãozinho, vocês usavam, não? Pinhãozinho usava, aqui no sal também. Pra que era o pinhãozinho, você sabe? Pra berne. Pra berne? É. Pra berne e gado pesteado. Aham. E aquele gentil, usava também, não? Usava. Aquele que torrava aí, apanhava no sal também. Apanhava no sal? É. E quando o gado comia erva, o que fazia? Quando comia erva, dava terra com açúcar. Terra com açúcar? É, terra vermelha com açúcar. Qualquer terra? Qualquer terra. Oh, eu já escutei falar terra de formigueiro. Não, mas dá terra vermelha, né? Terra vermelha. É, pra cavocar uma terra vermelha. E aquele que tava caído, que não levantava mais, furava a barriga dele com canivetinho, tava um canudinho de taquara, tinha taquarinha. E apertava e ia vazando tudo aquilo. Vazava o gás ali? É, fazia tudo aquilo. Mas salvava? Salvava. É. Salvava muito. Muito salvava. É. E era esse o remédio que tinha. Uhum. Remédio de criança era badoço, arcideira, camomile. Tinha outro que eu esqueci o nome dele. Atrelão pimenta, levante. Levante. É. Tudo era. Hoje te falo. É que eu tava falando, eu tenho uma neta aí que tem um molequinho. Que eu já falei, dá isso quando foi. Ele falou pra ele, fala, pô, que remédio que ele tá dando? Eu falei, vocês são burros.
Você não sabe nada, viu? A gente estava falando agora que o senhor já comeu urtiga, né? Eu já. Olha, eu vou falar para o senhor assim, é difícil uma pessoa que da roça que conhece urtiga. Aqui tinha muita parte, eu não vi no mal de amor, lá tinha bastante. Mas era aquela cansação grande? Era grande. Da cansação mesmo? É. Eu queria que o senhor mostrasse para mim, se o senhor achar aí agora, né, que a gente... Aqui não existe. Aqui não tem? Não, porque esse rapaz perguntou, eu falei, aqui não tem. Talvez eu tenha até uma foto dela, não sei se eu tenho aí, eu vou mostrar para o senhor. Ela tem espinho assim no pé dela e tem debaixo da folha também tem espinho. É, da folha, os cantinhos da folha e tudo, né? Os cantinhos da folha também. É. E como é que vocês comiam urtiga? Como que era isso? Cortava tudo que lá e tirava aquilo lá e fazia picado no meio, fazia uma saladinha e comia. Mas comia de salada? É. Ah, era salada, nem cozinhava nada. Cozinhava. Tinha cozinhado, tirava a primeira água. Ah, tirava a primeira água. É. E apanhava gordura e sal e comia. Outro dia eu falei pra tudo, eu falei, vocês são loucos. Falei com ele. Tem uma serrainha da mata, né, a branquinha, é quase igual. Essa de horta? É, de horta. É gostosa, né, a chanela de serrainha de viado. Ah, eu sei qual que é. Aquela é gostosa. É mais durinha, é? É, isso. É meio serrilhadinha. Meio serrilhadinha, mas aqui não existe. Eu já vi essa aí. É, lá uma memória que tinha muita. Essa mulher do dia, ela é pequena, catava o panelado, ficava tudo, você fazia selado quando ia comer. É marguinha também? É marguinha. Que mais que vocês comiam? Comia taioba? Taioba, serralha. Beldroega? É, que droego. Tem um matinho verdinho, gordinho, igual na Anico também, ela comia. Não é Aura Pronobis? Acho que é hora pro nós mesmo. É um que dá umas bolinhas coloridas, assim? É, né? Isso. É. Aquilo, tudo isso aí tem pro Gandol, falei, aqui não existe. Mas lá pra onde nós morávamos tinha muito. Tinha muito. Ah, então vocês comiam todos aí? Comia. Aquele caruru vocês comiam? Bredo? Comia. Comia? Comia. Aquilo que tem. Ah, esse tem ainda? Tem. Né? Só ia falar alguma coisa, eu interrompi? Ah, que eu ia falar lá na Guaçoca. Eu tinha 16 anos lá numa fazenda sua. Então eu acho num lugar lá, uma coroa dessa que eu tô falando da gordinha assim. Sei. Falei pro meu patrão, chamava o Zé. Falei, ô seu Zé, ali tem uma comida gostosa. Ele, qual é que eu falei? Eu quero com coisinha gordinha. Ele, eu nunca comia. A mulher dele chamava de Gilino. Ela, vamos lá comigo então. Fui lá, cortou uma gamelada assim. Fez e falou que coisa gostosa, aí plantava na horta aquilo lá. É, aquilo lá cresce sozinho, né? É sozinho. Nasce sozinho, é legal aquilo, gosta mesmo daquilo lá. Mas aqui outro dia eu falei pro Lígio, que ele, aonde ele vende as frases, o rapaz compra de tudo. Eu falei, aqui também, tu precisa comprar uma máquina, não existe. Ele acha que é terra fria só. É. Eu acho que só. Tá certo. O senhor usa telefone celular, seu Benedito? Não usa. Não usa? Não. E o senhor assiste televisão? Assisto. O que, que o senhor gosta de assistir na televisão? Eu gosto de novela. Qual novela o senhor assiste? A primeira novela, eu esqueci o nome dela. É da Globo ou da... Da Globo. Da Globo. É. É só que eu gosto também. É aquelas novelas que passam mais cedo ou não? É, que passam mais cedo. Mais cedo, que é dos tempos mais antigos, né? É. E o jogo também eu gosto. Futebol? É. O senhor torce pra algum time, não? Corintiano. Corintiano? É. Tá bom. E na missa, o senhor vai na igreja, tem religião ou não? Como que é? Eu tenho. O senhor é católico? Sou católico, eu vou na igreja, sim. É que eu vi a sua filha com cabelo comprido, ela é de outra igreja ou não? Ela é. É, qual igreja que ela vai? É aí da igreja de São Francisco, eu esqueço. Mas é evangélico? É, evangélico. Evangélico. Ela é, o Elia é. O Elia é também. Aquele molequinho é. Também. É. E como que é conviver com... O senhor é católico e eles evangélicos? Vocês se dão bem nisso aí, não? Se dá, ele namora, eu namoro ele. não tem confusão. De primeiro ele tem mal comigo. Um dia ele acabou de falar comigo aqui, não existe Nossa Senhora. É. Aí eu falei, existe ali. Aí foi feio mesmo, mas foi o que foi pra lá. Eu falei, existe sim Nossa Senhora. Ele, não existe. É de barro. Aí eu falei, eu sei que é a foto de barro, mas é Nossa Senhora. Eu falei, e o foto? O foto não é de papel? Ele abaixou e ia voltando com a foto.
para ele. Aí ele parou. E a escuridão do pai falou, ele falou, capaz de algum dia eu ia, mas não vou. Aí ele agora não convida mais eu não. Não convida mais? Não. E o senhor nunca foi? Eu nunca fui. Nem quer ir? Nem quer ir. Mas o senhor vai na missa todo domingo, não? Não, para dois meses. Dois meses? É. Mas o senhor tem alguma imagem aqui dentro da casa, não? O senhor mora com eles, né? Eu moro com eles agora. E aí, o senhor tem imagem no seu não, quarto? Não, tenho alguma, tenho uma coisinha. Esse eu falei para ajudar, falei, o senhor não quer que tire de jeito nenhum lá no meu quarto. No seu quarto, né? É. Uma coisinha e uma Nossa Senhorinha também. Aham. É. Ô, seu Benedito, as coisas estão muito diferentes hoje, né? Ah, tá. Dos tempos que o senhor nasceu, cresceu. Muito diferente. O que, que o senhor acha dessas mudanças que está tendo? Como que o senhor enxerga isso aí? Para onde que o homem está indo? Ah, eu falei que o dia ontem está tudo errado. É tudo, é homem, é mulher, criançada, está tudo na lei. Parece que eu acho que está errado mesmo. Mas, seu Benedito, o senhor falou que as coisas estão tudo erradas, qual que é o certo? O certo é a lei nossa. Só tem que acompanhar a lei dos pais nossos. Ir na igreja, acreditar no santo. Que pode ser igual, né? Que santo é de barro, mas é aquele antigo mundo. Seu Benedito, o senhor já foi para Aparecida? Já. Já? Vocês iam de Romaria antigamente? Ia tudo de Romaria, fazia Romaria, caminhão. Eu fui muita vez em Aparecida. Uhum. O dia que eu casei, eu fui para Aparecida, depois eu fui mais duas vezes. Agora para um ano que eu não vou mais. E para onde que o senhor já viajou, que o senhor conhece? Ah, eu conheço bem. Eu fui para Guará, fui para Aparecida, fui em São Roque. Tudo eu fui. Você já foi no mar? Fui duas vezes. Duas vezes? É, aí não voltei mais também. Não gostou? Não gostei, não. Lá eu não gostei, não. Por que você não gostou do mar? Ah, pá, tava muito chato lá. O que que tem de chato lá? Fala pra nós. Eu achei a água lá que salgado, né? E eu quase morri lá, velho. O senhor entrou na água assim, as olhas? A onda levou longe, velho. Uma cunhada minha, né? Que voltou bastante, né? Uhum. Aí depois disso eu voltei uma vez, depois eu voltei mais com vida, eu falei, eu não vou mais não. Você ficou com medo da água? Fiquei com medo da água. Ô, seu Benedito, hoje, o que o senhor faz assim? O senhor já é aposentado, né? Eu já, graças a Deus. O que o senhor faz aqui, né, morando na casa, que o senhor está morando com a sua filha e com o seu genro, né? É, eu faço tudo aí. O que o senhor faz? Vivo com horta, cerca, tudo eu que faço. Uhum. Se bananar, eu que plantei. As galinhas, o senhor que cuida, não? Galinha eu que cuido. Aquele é mandioca, aqui só eu que cuido. Uhum. Cuido aqui, eu cuido lá ainda. Aquela horta que eu fiz, cortei taquara. Ah, aquela horta que o Elias está ali do lado daquele mangueiro lá. É. Sim. Tudo eu que cuido. Ele cuida um pouquinho. Uhum. Ele vai, mas... Ele só cuida vender, plantar. A parte dele é plantar e vender. É. E a saúde sua, o senhor toma algum remédio, não? Tomo. O que você toma? Eu tomo de remédio de casa só. Eu não vou no médico. Não vai no médico? Eu não. Por que você não vai no médico? Ah, eu não cuido muito. No médico, não. Então quer dizer que o senhor não, nem vai no médico? Eu não. Nem pra fazer exame de vista, de próstata, nada? De nada. E quando você fica doente, você pega remédio da horta, assim? Da horta. Até eu tô confundido agora. Ó, caiu lá, mas foi lá no seu Humberto ainda. Onde saiu tudo, eu fiquei sozinho. Aí eu morava pra baixo, eu tinha ganhado até aqui. Falei, agora vou na via desse lá. Calçado de chinelo, por isso que eu não gosto de chinelo. Aí cheguei lá. Tinha uma netinha ali, que estava lá, já estava esperando neném. E o dei já era pequenininho. Aí eu peguei o saquinho assim da na casa, eu peguei o saquinho assim e fui, caçar de chinelo.
E lá tinha um alambre de extrator de 80 quilos assim, na porta para eu subir em cima, velho. Aí quando eu levo o pé em cima, cai em cima do meu pé, velho. Nossa, a lâmina caiu? É, eu fiquei que estava em meio em cima, mas na porta para eu falei, não jogo. Mas depois quebrou o pé. Aí quando eu olhei assim, tá vermelhinho de sangue, falei, nossa, filho. Aí peguei o saco em mim, joguei lá, dentro do paió, e peguei o canivete, cortei a boca, peguei lá, joguei isso pra galinha, pra um porco, sei lá. E olhei, o paió tava vermelhinho de sangue. E o Dei, acho que tinha uns 6 anos, aí falou pra mim, Natália, pai, eu vou quebrar a perna. Eu falei, não quebrou não, não é a perna não. Isso pra me tirar debaixo da lâmpada, isso tá tudo. Deu o que fazer. Aí tirei, ela estava no dia de ganhar neném. Eu dei uma voz assim, ela tinha uma represinha assim. Cheguei e fiquei o pé dentro da água assim, fazendo leão de sangue. Aí eu saí, ela falou, o que aconteceu, vô? Não aconteceu nada. Não aconteceu nada? Mas ela viu que sangrou. Ela falou, vem aqui. E ela ficou de copinho. Falei, não, não precisa curar, não. E eu pus o pé em cima, assim, na perna dela, assim. Pelei de sangue. Aí ela falou, Dei, vai lá na geladeira, pega um pouco de gelo lá, que corta o sangue. Aí espanhou, fez curativo, com aquilo lá, parou um pouco, enrolou um pano, e eu desci para baixo, na minha casinha. Aí cheguei lá, fiquei lá, já estava escurecendo. Quando foram as 9 horas da noite, chegaram, aí foi o Lissandro, que é o neto, a Valda, que é o Lissandro, e filho dela mesmo. O Elis, ah, vamos, neto. Falei, agora tá bom, e no neto, agora que lá que precisava, que quebrou o dedo, não tinha um pra mim. A Natália curou. Olha, quebrou o dedo e eu não fui no neto mesmo. Quebrou? Quebrou. Mas isso não passou nada assim, nenhum remédio assim? Passou álcool. Álcool? É. O gelo, mas foi com a perfumada. Mas o que vai ficou por isso mesmo. Aí sarou. Aí viemos embora pra cá no Rio do Peixe. Aí tinha um gadinho lá onde no domingo lá no Rio com o Daniel, foi procurar esse bezerro. Mas casado de nela mesmo. Aí cheguei lá, cheia no Rio, não via mantinha, não via, dava uns 90 quilos, curando, bem curadinho assim, passando a mão por tudo. Ficou no pescoço dela. Quando eu fui apanhar o meu banco, o Walter Mato, ela era do ferro. E só continua no pé assim. E não saía. Empurrava nada. Eu vi que estava cortando o pé. Aí eu falei, você sai já. Aí peguei o pincel, bati no putinho dela, que agora está armado, e ela passou. Ficou o rabo dela assim do pé. Massou mesmo, ficou rastinho. Nossa. Mas eu fui embora para casa. Falei, o que era a mãe do vizinho? Aí ela falou, também se abusa. Falei, não é abusar, não. Ela pisou, já estava acabando de curar. Passou 8 dias, sarou. Sarou. Um dia estava fazendo até o feijão para cima da casa, assim, só quem? Mas me deu que jeito ruim na perna. No pé, inchou. Falei, ué, mas já tinha sarado. Aí lá dentro saiu, voltei e falei, Valdo, eu não estou aguentando a dor do pé. Mas não estou aguentando mesmo. Aí eu falei, põe um quente para o galo. E põe nessa bacia mais quente mesmo, e põe em vinagre, e eu vou curar com vinagre. Aí a pele, ela apertei bem assim, ficou uma meia hora, tirou a água, ficou, aí eu falei, rola um pano, para o sol tá quente, eu rolava o dia, quente, fiz não fui trabalhar mais, no dia amanhã seu bom. Mas o senhor falou que tomou um comprimido no dia desse, não? Tomei. Que o comprimido do que é? Pra dor? Pra dor. Pra dor. É. Tava doendo muito. Tava doendo. Aí, sarou. Aí, quando eu fui na cidade, falei o que? Não, eu nem fui comprar feijão. Quem falou, você vai na cidade, não? Traz 3 quilos de feijão pra mim. Mas eu quero feijão bom, feijão de planta, garantido. Você vai lá no Japão, lá onde eu compro, você compra lá. Chegou o Japão, falou, não, mas tem feijão, tem. Mas sabe quanto que é? 10 quilos. Porque tem um feijão não valia nada ainda. Ela é meu pai, ele quer, então vou levar. Trouxe 3 quilos de feijão. Aí no dia eu fui lá, plantei. Tinha um porra lá, tinha um lote de jacu, tinha uns 50 jacu lá. Aí o feijão nasceu,
Um quilo é quando é o tudo. Deixou só o toquinho de feijão. E eu falei pra baixo com a pimenta, tinha um feijãozão mesmo. Aí, comeu um dedo, um dia o Lio foi lá e falou, ah, esse é meu de boca, o feijão tá bom de arrancar, fazer pro indanho. Falei, feijão lá, você que não põe no indanho, arranca e bate. Aí, né, passou um dia, eu falei, eu vou arrancar. Fui lá, arranquei. Quando eu acabei de arrancar, o tempo de manchou. Eu falei, vamos lá puxar então. Aí puxamos, eu já na área. Tu sabe? 2 litros de feijão, ele deu um saco de feijão, deu 52 quilos de feijão. Aí. Não deu um pouco de um nascido. Mesmo com o jacu comendo 1 quilo? Comeu 1 quilo. Aí ficou por isso mesmo. Tá certo. Ô, seu Benedito, o senhor considera que o senhor tem algum defeito? Considero. É? É. Qual que é o seu defeito? É coluna fora de lugar. Ah, é? É. O carro rodou comigo. Como é que foi? O carro rodou comigo, deu 4 cambotes. Ah, o senhor tava guiando o carro? Não, eu não tava guiando não, que eu não guia. Eu já tava tentando dizer pra festa. Ah. Aí o motorista tinha ganhado os tirivinhos, e ele tinha com madeirinha vindo de cidade, falou, pegar um pedaço de pão pra dar com tirivinho. Largou o carro, questionando no barranco da cidade, e barrancou. Ah. Aí deu 4 cambotes, o dia morreu os 4. E eu fiquei fechado. E o senhor salvou? Mas e a coluna? A coluna machucou, né? De vez em quando dá ruim a coluna. De vez em quando dá sinal. É. Mas só depende que eu tenho. E o zóio é meio ruim também, mas é burdoada. Burdoada? É. Que burdoada? Como foi? Tá bugada de mim, brincar com moleque. Molecada? É. Então se bugada pegou o que tem de, ele é ruim, tem de, quase não quero quase nada mesmo com ele. Mas só no esquerdo? Só no esquerdo. E qualidade sua? Que qualidade que o senhor tem? Coisa boa? Coisa boa, qual é a qualidade que eu tenho de plantar, a vida, coisa boa, plantar qualquer coisa, aí. Mais nada. Ô, seu Benedito, o senhor falou que mexe quem roda a casa, né? É. Eu não sei se é agora ou daqui a pouco, ou depois que o Elis voltar, eu queria que o senhor mostrasse as coisas que o senhor faz. Para mostrar as suas plantas, mostrar o que o senhor plantou aqui, o que já tem plantado, o que o senhor colheu, os remédios que o senhor tem. Pode ser agora ou quer esperar daqui a pouco? Pode ser, ué. Então vamos lá agora. Seu Benedito, essa florzinha aqui, ó, essa florzinha aqui não tinha, né? O senhor não conhecia ela antigamente? Conheci. Tinha lá? A minha mãe tinha muito dessa aqui. Mas vocês não comiam essa flor? Não, conheci não. Tem a rosa, o amargo também, o pé. E essa tiririca aí, só consegue acabar com ela ou não? Consegue. É? Nós vamos capinar. Aqui era puro. Puro tiririca? É. Mas como que o senhor faz pra acabar com ela? Arranca a batata dela, né? Mas arranca a batata tem que jogar num lugar pra secar, né? Seca tudo. Olha lá. Passarinho come. Ah, passarinho come? Come. Ah. Eu já ouvi dizer que tem gente que come a tiririca? Eu também ouvi falar aí. Já ouviu falar, né? É. O seu Benedito, o que vocês fazem com essas coisas que plantam aqui? O que vocês fazem? Vocês vendem ou comem tudo? Como que é? O pepino não tá vendido ainda não, mas o resto vende. O resto vende? É. E é o Elias que vende, seu genro? Eu não vendo não, ele que vende. Ele que vende? É. Sai pra rua vendendo? Sai. Mas começou de pouco tempo. Aham, agora que ele tá vendendo? É, dá tudo pro moço. Antigamente vocês davam? Dava. Aqui você tem a taioba. A batata doce. A tomate. O senhor sabe que come a folha da batata doce? Come. Já comeu? Já.
isso é gostoso. É, e tem um negócio que a turma usa também, que é o leite da batata doce, botar no dente. Diz que é bom pra dor de dente. E essa aqui, a folha da mesma turma leva pra curar inchaço da boca. Isso, é. É. Fazer bochecho, né? É. Olha aqui a frutinha que você tá falando. Isso que é gostosa. Esse dá de grossar o chão aqui. Essa é gostosa? É. Eu não conheço essa fruta não, mas quem olhar vai saber qual que é. É uma pretinha, uma belezinha. Ela é pretinha. Aí aqui tá tudo cheio. Taiova, Japão. Tem inhame Japão aqui? Tem. Não posso pisar aqui, né? Pode pisar aqui. Eu queria perguntar uma coisa pro senhor. O senhor tem 82 anos. O senhor tem uma saúde muito boa. Graças a Deus. Que é de fazer inveja pro povo da cidade, né? É, todo mundo fala isso. Todo mundo fala, todo né? Todo mundo fala. Qual que o senhor acha que é o segredo disso aí, seu Benedito? Como é que o senhor consegue essa saúde boa assim? É que Deus, né? Deus que ajuda, né? Porque eu sou muito religioso. O senhor pensa que eu levanto sem entender. Eu não levanto, não. Se eu levantar duas vezes no banheiro, eu ainda se vendo ainda. Aí se mandou cair pra mim. E o que, que o senhor come assim de café da manhã, de almoço, de janta? Que hora que o senhor come? O almoço ainda come 2 horas. O senhor almoça 2 horas da tarde? É. Mas e de manhã o senhor come o quê? Eu de manhã só uma xícara de café, só. Mas o senhor vai com uma xícara de café até 2 horas da tarde? Não come nem um pãozinho, um pedacinho de queijo? Difícil. É? É. O que eu como mais cedo é leite com farinha. Mas é todo dia ou às vezes? Todo dia. Ah, o senhor come o café e um leite com farinha. Um pedacinho de leite com farinha. É. Mas depois que eu mexo bastante que eu como. Ah, só depois mais tarde? É. Tipo 9, 10 horas da manhã? 9, 10 horas. Lá onde eu tava falando lá no seu Zé, no Lambique lá. Sim. Lá eu pegava 6:30 na roça. Uhum. Mas eu não bebia café também. Eu levava. Tu levava pra beber mais tarde? Mais tarde. Levava o café, bolo, quando era 11 horas, 10:30, lá bebia café, vinha almoçar 2 horas. Janta quase não janta. Quase não janta? Muito difícil. É? É. Mas peraí, o senhor come às 2 horas da tarde e depois nem toma mais nada? Nada. Um cafezinho, nada, nem um nada, leite? Nada. E quando o senhor janta, o que que é? Feijão com arroz, uma carninha. Não é sopa não, é feijão com arroz. É. É comida mesmo. Comida mesmo. E o senhor não come salada? Como? Coisa crua? Como? É. É. O que que o senhor gosta? Alface, couve. Uhum. Pega o alface, faz geladinho e come. Aham. Uhum. É muito gostoso. É bom, né? É. Quiabo, giló. Giló eu não gosto. Não gosta? Não. Você não gosta? Eu gosto. Porque é muito amargo o giló? Muito amargo. É. É. O senhor não gosta de amargo, então? Não. Mas o resto eu gosto de tudo. Chuchu. Chuchu eu adoro. Come também. E essas plantas que a gente conversou antes, que é a ora-pro-nobe, a taioba, a serralho, o caruru, o senhor come também, não? Como? A sua filha faz, não? Faz. Ela que cozinha para vocês? Ela que cozinha. Legal. Mas então um dos segredos seu é que o senhor come pouco, né? Eu mesmo, comia muito pouquinho. É? É, muito pouco. Mas eu, se eu trabalhava lá no comparaíro que eu estava falando para o senhor... Sim. A minha marmitinha de comida tinha desse tamanho assim. É pequena? É. E um caçul de café ia lá e eu levava um pão. Que lá nos amigos tinha, comprava, levava um pão e eu não comia tudo ainda. Mas tu é louco, trabalha e não come. E não come? É, fazer o trabalho, eu como pra viver, não é pra morrer. Tá horrorizado. Mas tá certo, é. Aí, né, quem tá querendo saúde, né? É. Um dos segredos eu acho que é comer pouco mesmo, viu? Pouco, é o que eu falo. Tá comigo demais, não presta. Não presta, vira veneno. Vira veneno. Eu concordo com o senhor, porque eu também, eu como pouco e eu tenho saúde, do mesmo jeito. Tem, graças a Deus. Graças a Deus, né? Então tá bom. É isso aí, seu Benedito. Eu acho que nosso filme ficou muito bom, eu agradeço o senhor. Ficou muito legal. O senhor tem alguma coisa que o senhor quer falar, que eu esqueci de perguntar, não?
Gostaria de falar alguma coisa? O senhor lembrou? Não, eu quero ir levando o aguário e mostrar o pé de chuchu lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá mostrar o pé de chuchu. Vai lá com massa lá. Melhor não, né? Tá claro.